Sabemos quem somos. Sabemos de onde viemos. Não sabemos para onde vamos, nem quem nos tornaremos. Inocentes e julgados como culpados. O que fizemos? O que faremos? Tínhamos tudo. Agora não temos nada. Tirados de nossa terra, de nossa parentela. Em coisas enormes, éramos levados, éramos espancados. Tínhamos medo, mas o que fazer a respeito? Muitas pessoas, o fedor enorme, nenhum cuidado, muitas mortes. Não bastava tudo isso? Agora éramos escravos, servindo a senhores que não queriam nosso bem. Estando fracos, perdíamos a batalha. A morte vinha e ela já não era mais a vilã da história. Uma época triste antes da alforria. Mas agora estamos vivos. Jefferson Alves Santo Leão, 2017. Olha, olha, é esse que tem.
Saudades. Só fica em casa arrumando cabelo. Não há nem ali. Porto Rico, agora é a América. Vocês não são da América. Se vocês querem ser livres, sejam do lado de vocês. Só se for branco pra ser feliz, né? In America.